amigos do Band Esportes, ligados aqui na quinta edição do SSF. A gente vê aí no corner com detalhe, com a bermuda preta, o Clayton Logan. E também agora com shorts brancos, o Learte Azevedo. Os dois atletas que tem um Muay Thai muito bom. Já conectou aí um bom direto, agora o Learte. Ao meu lado aqui, André Bicudo, para comentar essa luta que já começou a mil, hein, Bicudo? Com certeza, o Logan aí é um atleta que é da mesma equipe do Elmo, né? A Carlos Cunha, que lutou ainda agora. O Elmo mostrou um grande jogo de chão, mas o Logan parece que gosta da trocação. E o Learte aí, né? É um atleta que é da Thai Unit, que é uma equipe do Muay Thai também. Então, tá me parecendo que essa luta vai ficar em pé. E vamos torcer por um nocaute aí, Edson, para levantar essa galera aqui que tá maravilhosa, fazendo um show aqui nesse evento, no SSF 5. Se a gente olhar bem agora pro Learte, ele tem a cara aí do Guido Santos, hein? Parece, né? Bem parecido. Trabalhou ali agora o Jeb, o Clayton. Learte vai cercando, vai estudando o melhor ângulo para soltar a sua mão. Bom cruzadão agora. Mais um. Responde na mesma moeda o Clayton Logan. Clayton trabalha um bom chute frontal, trabalha na sequência, jab direto, chute rodado, mas passando tudo no vazio aí, gastando energia agora o Clayton. O Edson, apesar da luta estar desenrolando em pé e dos dois atletas parecer que gostam mais da trocação, a técnica não é o primor dos dois, né? Você vê muita vontade, soltando golpes aí, tentando soltar golpes mais plásticos, mas não são muito técnicos, mas estão saindo na mão, velho, que é o que a galera gosta. E tá uma luta divertida até o momento, com um pouco, uma certa vantagem aí pro Learte, que tá acertando os melhores golpes. E o Logan parece que espera um pouquinho mais e tenta golpes mais difíceis de conectar, né? Como esse rodado que a gente viu agora. E o Learte levou pro chão. Vamos ver agora como desenrola no chão, se ele consegue desenvolver e tentar aí o nocaute técnico aí pra cima do Logan. Vacilou ali o Logan, chute rodado, acabou dando as costas, derrubou e vai pressionando agora o Learte. Learte tá por cima, soltou bons golpes, deu um espaço agora pro Logan, tá respirando, boa esquerda na boca aí do Logan. Learte pressiona bem, tá ali em pé, bom chute agora nas pernas. Trabalha ali, vem estudando o melhor momento para atacar o Learte. O Logan, ele poderia dar uma pedalada, mas ele optou em levantar as costas, dar um soco e voltar. Curioso, hein, o Bicudo? É, como eu falei, o primor deles não é a técnica, né? Me parecem ser dois atletas iniciantes, me parece que o Learte tem mais técnica do que o Logan. Mais vontade é o que não falta para os dois atletas, né? Tá uma luta bem legal, levantou o Logan aí. Vamos ver se desenvolve em pé. Os dois atletas com escoriações ali no nariz, né? Tanto o Learte como o Logan já levaram golpes ali no nariz. Opa! Low kick cruzado, pior pro Learte. E o Logan mesmo na loucura vai pra cima, cara. Agressividade aqui não falta, Edson. O Logan tá pressionando aí. Eu ia comentar isso, Bicudo, porque apesar dessa loucura do Langa, a torcida gosta disso, que é uma barbaridade. E aí vem agora, já travou ali o Learte. Learte já encostou o Logan na grade. O Logan vai tentando se livrar, vai tentando não deixar cair. E consegue a queda do Learte. Derrubou bem agora o Learte. Mais uma vez por cima aí do Logan. E a maluquice do Logan, né, Bicudo? Como eu vinha dizendo, isso vende muito bem, né? É, a torcida adora, vai ao delírio, mas não é muito inteligente, né? E diferentemente... Opa! Vai entrando golpes duríssimos no Logan. E agora o Mata-Leão, é. O Edson, vai entrando o Mata-Leão aí. Olha o Learte, encaixou, o Mata-Leão acabou! Mata-Leão ali, justo.
fortíssimo. Após um ground and pound ali que a gente viu, conectou boas mãos ali. Passou para a finalização. Learte foi rápido, hein, Mikudo? Conseguiu encaixar e finalizou rapidinho. É, o que eu ia falar, concluindo, é que diferentemente do Elmo, que lutou ainda agora pela Carlos Cunha, da equipe Carlos Cunha, o Logan não mostrou um bom desempenho no chão, não tem um jogo justo de chão e acabou levando a pior, né? Parabéns pro Learte, que foi muito bem na luta em pé, na hora de colocar para baixo, colocou muito bem, conseguiu conectar os melhores golpes ali, aproveitou que o Logan estava meio que entregue ali após tomar alguns golpes, encaixou o mata-leão, finalizou o combate, parabéns. Momento bonito, os dois atletas ali, um fair play legal, muito bacana. E assim, melhorar para os dois atletas, que tem muito a evoluir. E vamos aí o anúncio, Edson.